Estamos aqui na Quinta da Serradinha, que fica entre a Aldeia das Cortes e da Barreira, nas colinas junto ao Vale do Luís e nos contrafortes da Serra Velha. Produzimos aqui vinhos desde 1952, por vinhas plantadas pelo meu avô António, que foram continuadas pelo meu pai António, seguidas hoje em dia por mim, com vinhos de 52 e contados em outros anos, como 96 e 99. Pronto, temos caixas principalmente portuguesas, de variedades portuguesas e, essencialmente, da nossa região. Fazemos vinhos brancos, tintos, rosés, espumantes, vinhos doces, vinhos de colheitas tardias, uma gama bastante diversa de vinhos. Fazemos agricultura biológica desde 1994. É uma agricultura amiga do ambiente, portanto, não agrícola, do meio ambiente. E na adega, continuamos com as mesmas ideias, fazendo uma vinificação natural, sem adição de produtos enológicos, criando assim uns vinhos que representem melhor a nossa região.